O técnico Serjão do Baraúnas pediu à diretoria do Tricolor pelo menos 2 meses de pré-temporada. Isso é um fato que não costuma se repetir muito aqui pela região. Geralmente, as equipes da nossa cidade começam pelo menos com 1 mês e muitas vezes também já aconteceu de ter apenas 20 a 25 dias de trabalho pensando no certame que está por vir. Serjão acredita que isso pode acontecer, tendo em vista que a promessa da própria gestão atual do Baraúnas é de começar esse trabalho na primeira quinzena do mês de junho. Ou seja, ainda teria um certo tempo, levando em consideração que a segunda divisão não tem data ainda definida para começar, de acordo com a Federação Norte Rio Grandense de Futebol, mas deverá começar em meados de agosto ou até mesmo setembro, a depender da marcação do arbitral, que promete ser na próxima semana, para que as equipes possam sentar e conversar quanto ao formato e participação de cada clube que tem interesse no acesso à elite potiguar. O Baraúnas tenta passar a impressão para o seu torcedor de planejamento. E isso é muito bom. Se Serjão tiver realmente em suas mãos 2 meses de pré-temporada, poderá colocar a sua filosofia dentro de campo, que de acordo com o próprio treinador, seu time será propositivo de acordo com o que ele gosta de jogar, como também analista de desempenho e scout. Claro, o Baraúnas também deve ter o mesmo interesse de começar esse trabalho, mas tudo não depende apenas da força de vontade, também depende da questão financeira, uma das maiores pedras no sapato de qualquer clube aqui da região. Se o Baraúnas realmente começar esse trabalho com 2 meses entregues às mãos do técnico e também imaginando o fim das seletivas, gerando uma certa expectativa entre a mescla de jogadores cascudos e até mesmo de jovens promessas aqui da nossa região, isso é muito bom. Mostra que o clube pelo menos tem um norte no que quer. Da mesma forma, lá em Natal ficou a expectativa quanto ao Alencri, que contratou o técnico Igor César para comandar a equipe na segunda divisão. Esse conhece o caminho do acesso e pelo menos gera um novo respiro à equipe que há muitos anos acaba batendo na trave nesse objetivo. É esperar para ver. Mas até agora, quanto às ideias postas no papel, Baraúnas e Alecrim mostram pelo menos uma filosofia de trabalho. Tudo isso só se resolve em uma forma, na prática.